Boah. Vamos lá, hein? Bazar, só que ela não. Olha, velho, eu chorei tanto, meu irmão. Caramba,
Para, hein? Soltei. Ô, Ângelo. Onde é que tinha? Toma aqui. Leno. Tá aí, velho. Chega a dar gosto de treinar com esse cara. Aí. Segura aqui. Porra, isso aí é. Ai, teta. Uma bola, toma aqui. Tá, viu? Depois me chama de lado, não. Não, porque aqui é. Vai. É, porque aqui é. Antes do vai. Antes do vai ele já tá. Vai, porque você tem que abrir. Mas... Vai. Aqui, ó. Não chega não, viado. Você é sal. Vai. Vai. Pensa aqui, a gente. Boa. Tá maluco? Tá maluco? Vai. Vai. Eu tô até uma risada. Eu tô até uma risada bem grande. Bora. Vai. Tem. Ah, pra você é ladrão, quer dizer. Vai! Ah, você é desse, né? Vai! Aí, pai, ó. Vai! Ui! Essa é a do jogo! Vai! Essa é aquela que o cara já tá correndo pra comemorar. Vai! Boa! Vai! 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 Pra aí, velho, pra aí. Cara, é foda. Vai! Vai! Boa, Gutão! Eu me lembrei daquela da final. E aí, viu? Vai! É, Guto, é! Boa, Guto. Nada, vai, bom agora? É! Opa, 1-0 pra nós. Opa, 2-0. Bateu na trave e entrou. Fica aí. É, todas assim, vai. Quem é que vai ser essa mangaba o tempo todo? Aí, ó. Ah, já viu você? Você tá dando em cima dele, ele tá chamando de teta. Aí, ó. Que é isso, só pra lá, velho. Tá machucado, imagina se tivesse bom. Não, aí não, aí também é foda. Opa! Alô, samurai! Opa! 4-0.
Tá lisgando. Fica logo essa burra. Foi. Amarelo, azul.
Uma. Não foi. Pode esperar um pouquinho, vai. Vai largar a banca. Não vou falar. Não vou falar, doutor. Uhum. Amarelo verde, você tocou laranja. Ah, foi, lá. Veja o amarelo. Ele tá aqui. Ah, tá falando de ganha? Azul, amarelo, azul. Deu.
fora. Mais um. Fora que eu depois. Foi fora.